Obrigado, presidenta. Vou ser breve e objetivo e começo apresentando um problema. Que bom que a vereadora Marisol, vice-líder do governo, está aqui para a gente vislumbrar a solução. Uma questão específica e que trata da alteração de designação dos colegas professores. Para quem nos acompanha pela TV e os colegas vereadores, anualmente, os colegas professores, eles são lotados na Secretaria Municipal de Educação e designados para uma das nossas 85 escolas. Nessas escolas, os professores escolhem as turmas em que eles ministrarão as aulas no ano seguinte. E nessa escolha de turma, às vezes, sobram vagas nessas escolas, por vários motivos. Os profs pedem para ir para outras escolas, enfim. E as vagas todas que sobram da rede municipal, elas vão para um processo que a gente chama de alteração de designação. Então, hipoteticamente, eu sou professor do Guerino Zunho e eu quero dar aula em outra escola. Então, eu vou para essa lista da alteração de designação escolher uma escola e uma vaga em que eu esteja apto. Ocorre que as escolas todas já fizeram as suas escolhas de turma, onde os profs escolhem as turmas que vão atuar no ano seguinte. As escolas, o período para alteração de designação deve estar em fase de conclusão. Então, os colegas que querem trocar de escola têm uma lista em que eles se cadastram para novas vagas em outras escolas. Nessa lista constavam as vagas de coordenação pedagógica, que é uma vaga muito importante, que auxilia, né, no coração das escolas, e a vaga de apoio pedagógico. Apoio pedagógico, para quem não sabe, são os colegas que substituem os professores, né, na sua ausência. As escolas, em relação ao número de alunos, têm um apoio pedagógico. Bom, as escolhas de turmas já aconteceram, a alteração de designação está em fase de conclusão, os professores viram a lista com as vagas e se candidataram. Ocorre que no ofício circular de ontem, no e-mail que as escolas receberam, consta que o apoio pedagógico e a coordenação pedagógica são vagas que os diretores podem indicar. Então, qual é o questionamento dos professores? Nesse exemplo hipotético que eu dei, eu era um professor do Guerino Zunho, que se candidatou, por exemplo, para uma vaga de apoio pedagógico no Luciano Corsetti. Ele se candidatou a essa vaga, ele tinha esse interesse. Mas agora, pela nova orientação da Secretaria de Educação, a direção pode indicar alguém do quadro. Então, na verdade, muda toda essa logística de uma escolha de turma que já aconteceu, de uma alteração de designação que está quase na fase de conclusão. O primeiro questionamento é: por que que isso não foi feito antes? Isso gera dúvida e incerteza nos colegas que se inscreveram e que pretendiam essas vagas legitimamente, que estavam disponíveis lá. Então, eu gostaria de explicações acerca disso. Eu recebi várias mensagens de vários colegas professores. E se nós vamos ter uma nova alteração de designação, né? Ou se isso vai influenciar na escolha de turmas, já que as escolhas de turma já aconteceram e a primeira fase da alteração de designação está quase em fase de conclusão. Então, gostaria de saber informações e por que que isso não foi realizado antes. E, por fim, algo que me preocupa muito, vereador Renato. Tenho recebido várias reclamações, especialmente de trabalhadores que foram desligados de uma empresa metalúrgica bastante conhecida na cidade, muito famosa, e que têm sido desligados no momento em que as suas chefias justificam o desligamento, em face da situação política no Brasil e porque o presidente Lula ganhou a eleição. Nós estamos recolhendo as informações, eu sei que essas pessoas já têm recorrido, são da base, são da categoria dos metalúrgicos,
as que conversaram comigo, 4 pessoas conversaram comigo, e eu sei que tem sido orientadas, né, pelo jurídico. Agora, eu não vou dizer nome dessa empresa, mas nunca antes na história desse país essa empresa vendeu tanto ônibus do que nos programas do governo do PT. Eu espero que a direção dessa empresa não esteja dando guarida e que essas atitudes sejam isoladas. Que não esteja se arrochando o número de pessoal em razão de atitudes ilegais, de assédio moral, de perseguição política, de funcionário que votou no Lula, de funcionário, porque nós não vivemos na ditadura, né? Eu acho engraçado. Falaram tanto que o Brasil ia virar uma Venezuela, que ia virar Cuba, mas quem defende a intervenção militar não somos nós. E as atitudes de perseguir um trabalhador, ir para a rede do trabalhador, verificar em quem se o trabalhador tem uma manifestação política ou não, e demiti-lo com a justificativa de que a situação econômica em face do novo governo faz ou contribui, é de uma covardia sem tamanho. Porque se fosse um trabalhador, e foram inúmeros, né? O sindicato deve estar recebendo essas informações. Conversei com outros colegas vereadores que isso corre, né? A boca pequena que tem acontecido. E nós, eu já me manifestei na campanha eleitoral sobre isso, e nós, juntamente com os sindicatos metalúrgicos, se necessários, recorreremos ao Ministério do Trabalho, ao Ministério Público, porque é inadmissível esse tipo de atitude. Deixem as pessoas trabalhar, não sejam covardes, especialmente uma empresa que se valeu e vendeu pencas nos governos do PT. Sejam competentes. E eu torno a dizer, eu espero que seja atitude isolada de encarregado de quarto escalão. Porque se a diretoria da empresa for anuente com esse tipo de atitude, as medidas cabíveis deverão ser tomadas a fim de atentar contra o Estado Democrático de Direito. Porque as pessoas têm liberdade de se expressar, de votar nas suas redes onde elas quiserem. E uma empresa com tamanha notoriedade e com tantos anos de história não pode jogar no lixo a sua marca em face de teses conspiratórias. Até porque essa empresa, logo mais presidenta e futura deputada federal Denise Pessoa, vai estar em Brasília querendo vender o seu produto para os programas que certamente o presidente Lula fará, de transporte escolar, de ônibus para a escola. Então não adianta querer demitir peão que votou no Lula e depois querer vender produto. E vai vender, certamente. Nós vamos induzir o crescimento, vamos comprar produto, e não vamos restringir a compra de produto a quem o dono da empresa votou. Agora, o que não dá é para atacar os trabalhadores dessa forma vil e infame. Então, eu queria deixar aqui o meu rechaço e que, averiguando e comprovando essas situações, vamos cobrar que as medidas cabíveis sejam tomadas. Era isso, presidenta. Muito obrigado.